Eita, galera, Guinho já botou aqui fogo na fogueira, vai, Guinho. Olha como tá bonita a fogueira. São João passou, mas a gente tá comemorando ainda, né, Guinho? É. O que é que tu acha? Bom. Tô se esquentando aqui. Tá com friguinha na fogueira de São João, galera. Vocês já estão comemorando ainda, galera, a fogueira de São João? A gente tá comemorando aqui ainda. E é isso, né, Gui?